Vamos lá, pausa para React. Eu acho que não vai ter legenda, né? Não tem, só tem gerado automaticamente. Vamos ver essa música aqui do Zeus com participação do Kant. Verdadeiro ladrão este flows. Vamos lá em 1, 2, 3. Bang bang por hack hack sem calma, Hank pulando no sucesso de bang jump pra esses garotos de ping ping. Eu sou punk punk, portando mais notas do que um cobre de punk. MCs abaixo dos meus pés enquanto eu corto um jazz e fico bem drinks. Competente abrindo a mente dos malucos de um pedaço com um verso chato. Felipe Banks, vamos lá, me vença, faça com que eu me canse. Diga algo que convença, faço você entrar em transe, transcender o surreal. Sem ao menos tocar trance, vai ter pesadelo. Sem ao menos tocar cante, vocês só tem 12. Tão na mão de 12, na minha só tem dose. Ainda querem me ver trocar punch. Ideia, minha mente lapida em cima dessa batida. Por isso que minha vida eu expulso. Já tive a alma perseguida, nova chance recebida. Então boto o sentimento que eu nunca pus. Nunca foi por pulso, e rima na terra capuz. Tô me sentindo Bruce, minha paciência se esgotou. Foda-se, gota minha raiva, nem o Google traduz. Trataram meu trampo como trapos. Hoje eu faço traps que faz os haters se irritar. Molecada a mimi tá gravando um clipe one take, botando capuz. Grifa, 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 grifa. Pronto, brorado, rush, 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 rush. No estúdio, fraco e grifa, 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 grifa. Pronto, brorado. Eu também tô com dificuldade pra entender, Jirote. Tô com dificuldade também. Tirando por todos, eu não tô devendo nada. Não entendo como a culpa com seu peso é carregado. Vários choram, vários oram, ignoram. Essas horas tu não passa nem com o pistola cromado. E meu som tocar no alto-falante do seu carro. Pode ver, não tenho carro pra tocar meu som. Todo mundo inteiro com música brasileira. Enquanto eles cagam no mic, ouve e fala que tá bom. Meu dever de casa é impedir que a geração Nutella cresça e dê limite pra quem sonha. Como esse MC que faz eu correr, não se mete no trabalho de quem tá um passo à frente. Desde o tempo de Tupac Amaro, quem não conhece respeito morre cedo em vergonha. Quem não ouve o nome logo vai morrer de fome enquanto o conceito não estiver presente. É vida Black Mirror, cê não entende o final. Tava muito ocupado com os bagulho de carnaval. Não ando medo nem dark profetizando sinais. Tô servindo de exemplo pro seu filho se dá mal. Fé não falta pra Slex que sofre Nick Snap. Tão fotogênico, pega papel higiênico. Limpa essa merda todo esse cep. Tão tudo amênica, strike sua linha cínica. Pra que a mente na clínica antes que a cabeça exploda. Grifa, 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 grifa. Pronto pro horário. Rush, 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 rush. No estúdio pra de grifa, grifa, mano. Grifa, grifa, grifa. Pronto pro horário. Rush, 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 rush. Cara, é muito difícil entender. Pera, não acabou ainda, tava na cara que... No mesmo instante que se pisca o cante, se arrisca e risca seu nome da lista assassino profissional. Saiu sempre sem deixar pista entrando na sua mente. Palavras te servem como uísque enquanto eu sento de chapéu. Essa trica o cante vem e chapisca essa mina. Me veja pisca, mas sei que ela é uma piscate. Eu não abacalho, nunca falho, é sem blefe em minha mente. Eu já malho, nunca paro, é o teste, não me atrapalho. O rime do trabalho, o cante é o chefe, rima lapidou. Rimo rápido pra caralho como uma Ducati. Hey, true, na sua mente quem tu quer pro. Mas antes, dom peão, brum, brum, brum. É só tu, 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 tu. Mais uma vida perdida, tu, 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 tu. Ainda continuo roubando seu flow. Foda-se suas joias e o que cê ganhou. Tem os melhores kits e eu que faço gol. Sério, cê tá flex? Eu também tô, foda-se. Ainda continuo roubando seu flow. Foda-se suas joias e o que cê ganhou. Tem os melhores kits e eu que faço gol. Sério, cê tá flex? Vai tomar no cu, rapaz. Esse vá tomar no cu, rapaz, no final me pegou de surpresa. A música faz jus, tá? O nome da música faz jus à música. Mano, é muito difícil acompanhar o flow desses dois nessa música, cara. Eu acho que se eu entendi 40% de toda a letra, é muito. E tipo, eu não tô fazendo, não tô falando isso só pra, tipo, fazer o pessoal falar merda. Não é possível que o Moreno entenda 40%, não é sério. Não é nem por causa da velocidade de Jovic. É mais pela cadência, mano. E a dicção também, sabe? A cadência deles é dos dois, tanto do Zeus quanto do Kant. Não dá pra você sentir pra onde a cadência dele vai. A gente não consegue... Eu não consigo adivinhar ou sentir quando ele vai quebrar pra mudar o flow. Aí quando eu tô me acostumando com um flow dele e tô começando a entender as palavras, ele troca. Aí quando eu vou tentar, quando eu tô começando a entender o próximo flow que ele tá mandando, ele troca de novo. Aí o meu cérebro vai, tipo, se perder pra caralho, sabe? Eu vou ter que dar uma lida nessa letra depois, porque literalmente eu não entendi nem metade.
Mas o instrumental tá muito, muito bom. Eu adorei esse instrumental. Esse flow dos meninos é um negócio absurdo nessa música, cara. Tá um absurdo nessa música, na moral. Jesus, eu vou precisar realmente ler essa letra pra poder entender exatamente do que é que os caras estavam falando. Eu entendi tudo ali do finalzinho, que tipo, a música ficou mais calma e teoricamente era o refrão, né?